Turminha do Barulho explorando a caverna do diabo. Acordaram cedinho e foram se preparar para a viagem. Você quer ir de calça e camiseta? Mamãe comprou prata. Quer ir de short? Não. E agora? Onde nós vamos? Sim. Aonde? Na caverna do diabo. O que nós vamos encontrar lá? Uma floresta. E depois de se arrumar, partiram para a caverna do diabo. Indo pra caverna do diabo! Quem quer ir? Quem quer ir? Eu! Quem mais quer ir? Quem mais quer ir? E eu também! Vamos lá, caverna do diabo, aqui vou eu passar o aniversário do Liam! Vamos lá, beijo! A estradinha da caverna do diabo! Viva! Quem tá feliz aí, dá um gritão! Quem tá feliz aí, dá um gritão mais alto! Agora já estava quase chegando, faltava pouquinho. E finalmente chegaram! Primeiro foram tirar umas fotinhos na entrada. E depois foram receber as instruções do passeio. Quem já conhece aqui? A maioria também. Você conhece? Primeira vez? Bom, pra quem não conhece a caverna, né? Seja bem-vindo, você já conhece, já bem-vindo. Tá? Você vai conseguir sair da caverna. E assim, são galerias enormes, vocês não vão ver essa galeria porque essa daqui tá no final, praticamente da caverna. Mas vocês vão ver que tem que colocar foto pra deixar um suspense a mais, né? Então, antes de chegar dentro da caverna, a escadinha dela dá uns 2 metros. Entra lá dentro, vai ter galeria de 40 a 50 metros de altura. Não tem isso pra você bater a cabeça no teto, né? Mudar a cabeça com umas coisas que eu vou mostrar pra vocês, tá? E essa parte totalmente escura, tá? Tá sendo estudada com... Agora finalmente começaram a se dirigir para a entrada da caverna do diabo. Uma caminhada muito gostosa. Ai, tá filmando. Mais uma paradinha na entrada da caverna para mais instruções. Então eu peço pra vocês prestarem bem atenção no degrau da escada, tá? Porque um gato lá tá pegando, nós não podemos deixar de andar na caverna. Isso aqui, você já viu isso? Não é lindo? Olha só. Olha isso! Olha, Tati! Agora começa a nossa aventura! Tchau. Aqui é escuro e muito legal.
Eles vão percorrer uma trilha de 600 metros preparado para a visita dos turistas, sempre com um guia local. Pode ser a ação daquele rio que tá lá embaixo. Mas essa caverna aqui, ó, se vocês observarem ao redor de vocês. Esta trilha, ela tem iluminação estratégica, passarelas, escadarias e corrimões, para dar uma segurança melhor para quem for visitar. E lá dentro se forma um labirinto de galerias de diversas alturas. Vou dar uma pra Lia. A Maia não quer dar um pra mim. Quer aguinha? Lá vocês vão ver as estalagmites, estalactites, colunas de torres, velas e mais um monte de formações de carbonato de cálcio que formam esses grandiosos salões. O principal e mais bonito salão é o Salão da Catedral. Tem esse nome justamente pela formação de uma catedral e é lindíssimo, vocês não podem perder. Vocês devem estar se perguntando o que é estalagmite, o que é estalactite. Então vamos lá. Estalactites são aquelas formações que vêm do teto da caverna. Já aquelas formações que vêm do chão para cima, elas se chamam estalagmites. E quando a estalactite se junta com a estalagmite, se forma uma coluna. Entenderam? Tá gostando? Sim. Gostou? Vamos ver a garra do diabo? Tá gostando, Maia? Vamos ver a garra do diabo? Tá com medo? Gostou? Eu tô com medo, amor. Agora vocês vão conhecer o rosto da esposa do diabo. É lógico que é uma brincadeirinha, é só uma formação rochosa.
E agora vamos ver a formação da figura da cara do diabo. E aí, gostaram? Então agora vamos começar o retorno à entrada da caverna. Muitos vão falar pra vocês, ou vocês vão ver na internet, vão ver alguma foto e alguém vai falar pra vocês também. Que é por conta de uma imagem que tem na caverna. Vocês já viram a diabo já, né? Já viram lá na verdade de vocês. Aqui alguns já viram a cara dele. Já. A maioria não viu ainda. Então já eu vou mostrar pra todo mundo. Mas o primeiro é assim. Antes de mostrar essa imagem pra vocês que falam que é a cara do diabo, eu não posso afirmar que é uma cópia de cada um de vocês. Já viu o diabo na vida? Só minha esposa. A Maia não aguentou o passeio e caiu no sono. Mas o Liam está empolgadão. E depois de passear na caverna, vocês ainda podem se divertir no parquinho. No retorno, eles pararam no restaurante Rota das Cachoeiras para almoçar, um lugar muito bonito e muito gostoso. E aí, vamos lá. Vamos ver aqui o que vocês acharam do passeio de hoje. Opa! Mamãe, o que você achou do passeio de hoje? Na Rota das Cachoeiras sem a Coca-Cola, tudo mesmo. Vovó, Rede Rota das Cachoeiras sem a Coca-Cola, tudo mesmo. Rede
Rota das Cachoeiras, Senha, Coca-Cola, tudo maiúsculo. Coca-Cola. Tá bom? Tudo junto? Tudo junto. Tá. O que você achou do passeio de hoje? Achei uma delícia. Foi muito bom passar o dia com vocês, com as crianças, com meu marido. Deixa eu falar. E agora, o que você achou? Blá, blá, blá. E você, o que você achou? Bebê. Gostou? E você, gostou? Viu o diabo? Eu tô vendo o diabinho aí na frente, ó. Fala tchau pra ele agora. Chega, acabou. E depois do almoço, uma dormidinha. E aí, gostaram do passeio? Então tá. Tchau, Liam. Tchau, Maia. Espero que vocês venham me visitar de novo. Tchau!